conta do Free Fire versus a da Daisy. Vai mostrar o que nessa conta de boteca? Bora começar mostrando a skin que a gente mais usa. A minha mais bonita. Uhul! Agora o item mais caro da nossa conta. Agora essa vai ser difícil. Qual o nosso item mais raro? Ah, essa é fácil, Thay. É claro, você é gemada. Quem tem condição, não. Agora a arma evolutiva mais bonita da nossa conta.